Gente, sabe o que aconteceu? A minha tinta, gente, ela ficou destruída. Sabe o que aconteceu, gente? Ela tá virando uma slime. Olha só, gente, ó. Olha aqui, ó. Tá vendo, gente? Ó. Então ela tá virando uma slime. Agora a gente vai ficar mexendo. Mexe, mexe, mexe. Mexe a escola. Mexe a tinta. Mexe a slime. Mas eu já gostei dessa slime. Olha só que legal. Olha que ela já tá falando de desgrudar agora sim. Olha que legal agora. Ela tá muito gostosa, mas ela vai cor. Gente, ela tá quase boa. Agora a gente vai, ó. Ela tá desgrudando, gente, olha. Olha só. Tá vendo, gente? Aí, gente, vai pra lá, vai continuar. Depois, na hora que ficar pronto, a gente vai mexer com as mãos. Os cachorros, tá, gente? Ó, olha cá. Ai, gente, que legal. A Kika, tá, gente? Olha aqui, quer ver? Quer ver a minha boliquitinha? Olha aqui, olha. Gente, ela ficou com vergonha. Ela ficou com vergonha, tá, gente? Ela tá só com vergonha. Agora, gente, a gente vai ficar mexendo o tempo todinho. Não mexe, mexe, mexe a estrela. Mexe, mexe toda a escola. Mexe tudinho, mexe tudo assim. Olha que legal essa slime. A minha olheirinha que ela tá coçando, tá, gente? Tanto tempo pra fazer essa slime. Eu consegui fazer ela muito rápido, ó. Olha só. Viu, gente? Na hora que eu cheguei, eu fui, toquei de roupa, cuidei do meu filho, levei ele para passear. E agora deu tanto tempo para fazer esse slime e aconteceu isso. Desculpa. Caixa aí. E caixa. É para encaixar, não sair. Gente, eu tô querendo tirar pro céu, mas ele não deixa. Ó. Ó, tá vendo? Tá limpinho? Tá desgrudando, gente. É por isso que o número tá aí no telefone, mostrando esse vídeo para amanhã. E olha, gente, hoje à noite eu vou gravar esse vídeo de novo, fazendo com outra tinta. Mas, gente, é tão legal, né? Ah. É tão legal, gente. Que hora que aconteceu? Slime. Desgrudou. Tá desgrudando. Gente, quem tá aí pra mexer nela? Nojento. Tá nojento, hein, gente? Acredita que tá nojenta. Ela fez uma agulha. Ai, ai. Deixa eu limpar aqui. Tá desgrudando, escuta, gente. Olha só, peguei tudo. Eu sempre fiz uma slime pequenininha. E eu vou poder guardar assim ela pra escola, gente. Mas eu tenho que ficar, eu tenho aula de que eu tenho que fazer
tudo, tá? Então, gente, ó, uma amiga que chama Isabela, ela entrou no projeto, depois ela ficou cansada e saiu do projeto, gente. Acredita? Gente, tá na hora de mexer com a mão. Nojenta. Ah, tá desgrudou? Acredita, gente? Ah! Ai, depois que acabou, eu pago, tá, gente? Gente, tá na hora. Tá na hora mesmo. Que nojento. Ai, não tem problema não, né? Que ela já tá pronta, então pronto, tá pronto. Ai, tá bom, vamos lá. Tá na hora. Gente, tá horrível. Ai, não tá funcionando. Espera aí. Sim. Ai, tirei 2 dedos sujos, gente. Eu tenho... Não, ajuda. Pica. Ai, tô coçando. Nossa. Mas primeiro eu vou ter que tirar. Na unha, gente, que eu tô coçando. Pronto, gente. Ainda não tá na hora, eu vou continuar mexendo. Tchau.